into sound, the one that's coming from your mouth. Don't mean to turn it upside down, I really wanna hear you out. I can't know how it is to be where you so calmly sit, when I'm further my own narrative, catching only part of it. To just be, to really see me, to lean in, look around, open up to the sound. If I could give you more than half an ear, if I could give you more than half. Oi, oi, gente linda! Tudo bem com vocês, meus amores? Bora aí para mais um vídeo rotina, dona de casa, como vocês viram aí na descrição. Eu sei que tem muita gente aqui que reclama, que fala, Carla, eu não gosto desse vídeo de faxina, de dona de casa, já basta eu ter que ficar limpando a minha casa, ter que assistir vídeo de faxina? Entendo vocês, porém tem muita gente aqui também que tá me cobrando, me impedindo vídeos de rotina, de faxina, de dona de casa. Então, minha gente, eu vou tentar fazer um negócio aqui com vocês. Eu posto vídeo no domingo e na quinta-feira. Nos últimos tempos eu tava postando só no domingo porque eu não tava dando conta. Mas eu vou tentar fazer de tudo para que eu consiga gravar vídeo na quinta e no domingo para compartilhar com vocês. Aí na quinta-feira, eu vou tentar compartilhar com vocês vídeos de rotina, de dona de casa, faxina, tá? Para as meninas aí que gostam desse tipo de vídeo. E no domingo, para quem gosta de decoração, de DIY, de faça você mesmo, eu compartilho esse tipo de vídeo. Eu espero que vocês me entendam, tá? Tô tentando aí agradar a todos, apesar que nem Jesus Cristo agradou a todos, né, minha gente? Mas vou tentar aí colocar os dois tipos de vídeo que vocês gostam de ver aqui. Porque eu tenho público que gosta de faxina e tenho público que gosta de decoração, faça você mesmo. Então, vamos ver se isso vai dar certo. Bom, eu já estou aqui prontinha, dei uma arrumadinha no cabelo, passei um batomzinho aqui pra melhorar a cara, porque eu sempre falo com vocês, né? Se cuide primeiro, se ame primeiro, depois vai cuidar da sua casa. Porque se você tá bem, tudo flui. Se você não tá bem, gente, até pra cuidar da casa é ruim, é chato. Então, bora nessa aí. Primeiro se ame, se cuide e bora cuidar do nosso lar, deixar tudo em ordem. Bora nessa. Bom, minha gente, ó, tô com o quarto aqui todo bagunçado. Hoje eu vou fazer manutenção simples mesmo para manter a casa sempre organizada. Eu arrumo as camas, eu tenho um aspirador robô aqui, ó, que ele me ajuda muito. Enquanto eu vou arrumando as camas, colocando as coisinhas no lugar, o piso fica por conta dele, ele aspira todo o piso. Aí aqui em cima, nos quartos, vai ser isso daí, ó, colocar a casa em ordem. Aqui, gente, não tem muito o que fazer não, tá vendo? Arrumou a cama, tem umas coisas aqui em cima que também é da cama, tá tudo ok. Nosso banheirinho aqui também tá em ordem, só vou dar uma lavadinha aqui nessa pia e passar a vassourinha ali no vaso, basicamente isso. Aí saindo daqui do meu quarto, ó, a gente tem o corredor e eu tenho aqui, ó, o quarto do meio. O quarto do meio, como eu falo pra vocês, ele tá sempre assim em ordem, organizado, quase ninguém dorme aqui, só quando a gente recebe visita. E depois eu venho pro quarto da Lorena, ó. Também praticamente a cama que eu tenho que colocar em ordem. Quando a gente vai dormir, tira as coisas, bota aqui em cima da bancada dela, ó. Aí vou dar uma organizadinha, banheiro também a mesma coisa.
Vamos lavar a pia e o vaso. É isso aí, minha gente. Depois a gente desce para dar uma organizadinha lá embaixo. É coisa simples para manter a limpeza e organização na casa. Eu gosto de sempre começar aqui do meu quarto e indo lá pro quarto da Lorena, depois eu desço. Vou começar por aqui. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Turn up for the night. Real thing, she's no average girl. Too fine, oh she might. She's so damn fine. I just wanna call on you. Money just fall on you. Not a thing I won't do. Ooh yeah, yeah. I just wanna call on you. Let me do it all for you. Can't nobody ball on you. Ooh yeah, yeah. She the girl in my visions. Now that I found you, I'm fiending for all your attention. Girl, yeah. I just want your attention. Hope you don't mind if I give you a tour of my mansion. Yeah. Gente, banheiro ali, só lavei aqui o vaso que mostrei pra vocês. Quarto aqui, ó, tá organizado. Agora eu tô usando um aromatizador de ambientes, águas de lençóis, pra deixar o quarto aqui, ó, com um cheirinho bem gostoso. Esse daqui é cheirinho de capim-limão, eu adoro. O aspirador já aspirou também o piso. Daí esse quarto aqui já tá prontinho, tá limpinho. Tudo limpinho e cheiroso, minha gente, ó, o quarto. Banheiro que eu mostrei pra vocês, manutenção só pra deixar a pia e o vaso limpinho. Joguei também um aromatizador pra deixar um cheirinho gostoso. Bom demais, né, gente? Ó, caminha posta. Gente, essa cama posta que eu tô usando, os itens são da Camesa. E eu adoro criar camadas porque traz aconchego. Aqui eu tô usando a colcha pompom da Camesa na cor creme. Olha só como ela é linda. Tem esse detalhe aqui de pompom. Aí vem a colcha e vem aqui o porta-travesseiro. Atrás eu tô usando o porta-travesseiro do jogo
velvet, que ele tem esse toque aveludado, gente. Eu tenho ela na cor rosa e também tenho ela na cor cinza, maravilhoso. Aí, para ajudar a compor, eu coloco duas almofadas da mesma cor e uma diferente na frente, porque eu, gente, eu sempre falo: quanto mais almofadas e travesseiros você colocar, mais aconchego, mais cara de cama de hotel, cama chique ela fica, tá? Aí aqui no pé, eu joguei aquelas mantinhas de sofá, ó, que também tem uma textura e por cima um cobertor. Sabe esses cobertor que você usa para dormir? Também é da Camesa, é só você colocar que você vai criar camadas. Muita gente coloca o lençol de elástico, depois o lençol sem elástico, coloca um edredom e depois a colcha. Eu já coloco o lençol de elástico e a colcha já logo por cima, gente, sem muita frescura. E assim, ó, já tá uma cama bem gostosa. Quando vai dormir à noite, vocês viram, a gente tira tudo, coloca aqui, coloca ali em cima e dorme. No outro dia eu venho e faço a cama. Gente, pra mim já virou rotina. Pra desmanchar a cama não leva nem 5 minutos, pra fazer também não, é rapidinho. E eu adoro essa sensação aqui de cama posta. Olha, vou desmanchar aqui que eu levantei pro aspirador entrar debaixo da cama. Eu esqueci, vou tirar aqui, gente. E o engancho pra ele poder entrar. Prontinho. E o quarto aqui, ó, tá tudo limpinho. Agora eu vou lá pro próximo quarto, que é o do meio. All of this for you, babe. Nothing I won't do, babe. Weak for your love. Everywhere we go, we they be alright. Yeah. Can't help it with your body. Just wanna make you happy. I just wanna call on you. Money just fall on you. Not a thing I won't do. Ooh, yeah. I just wanna call on you. I just wanna Let me call do on it all for you. Can't nobody ball on you. Ooh, yeah. Yeah. Turn up for the... Prontinho, gente. Esse quarto aqui não tem muito o que fazer. Só deu limpadinha nas mesinhas de cabeceira. Sacudiu os tapetes, o aspirador aspirou e tá assim, ó, tudo em ordem. Aqui nesse cantinho, desse lado, você sabe, foi o vídeo que eu mostrei pra vocês de organizando esse cantinho pra trabalhar. E eu tô trabalhando aqui, minha gente. Até hoje não arrumei a cadeira, mas espero arrumar a cadeira em breve pra pôr aqui. Ainda tô com o banquinho e tá assim, ó, tudo organizadinho, tudo limpinho. O corredor aqui também, ó, o aspirador já aspirou. Todo ele, ó. Até desliguei, ele tá ali, porque agora a gente vai vir aqui no quarto da Lorena. Vou sacudir os tapetes e pôr ele também para aspirar. Enquanto ele vai aspirando, eu vou dando aquela ajeitadinha aqui nesse quarto. Primeiro eu preciso tirar esses tapetes para poder não enganchar nos tapetes. The darkness and into the light, higher and higher, out of sight. A whisper inside your heart tells you let go. Time to leave the past. You did what you knew. Slow down and rest. You've been through. There's a song inside your soul, waiting to be heard. Sing it aloud, you've written every word. Oh, out of the silence and into the unknown. Like
Prontinho, gente, ó, o aspirador terminou de aspirar, deu uma ajeitadinha aqui no quartinho da Lorena, passei um paninho, ó, tudo limpinho. Aqui no banheirinho dela também, ó, só a pia e o vaso, gente, pra manter limpinho. Já vou abaixar aquela tampa ali, tudo ok? E agora eu vou descer, já vou levar o aspirador também pra poder começar a cuidar lá embaixo. Venci a organização aqui nos quartos, graças a Deus. Não sei se vocês tomam algum tipo de vitamina, mas eu vou deixar o link e o cupom de desconto dessa vitamina aqui, ó, pra vocês, gente. Pode pra todas as idades. Pode pra todos os tipos de pessoa. Só não pode pra quem fez cirurgia bariátrica, sabe? Que acabou de fazer redução de estômago aí, não pode tomar. Mas o restante pode tomar, ela é muito boa. Eu já tomo essa cápsula desde 2020, gente. Aí eu tomo, faço uma pausa, depois volto a tomar de novo. E agora eu tô tomando. Esse aqui é meu segundo mês já que eu tô tomando essa cápsula aqui. Gente, olha só como o tempo tá bonito. Que delícia, eu tô aqui embaixo, ó. Porque agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Cozinha e sala de jantar. A outra sala lá tá tudo em ordem, então eu nem vou mexer, minha gente. Mas bora continuar nessa manutenção aqui. Já, já eu tenho que sair pra levar minha filhota pra aula de inglês. E é assim, né, gente? Vida que segue. Quarta e segunda-feira é loucura, é correria por aqui. Então, bora lá pra gente poder finalizar isso. Olha só, gente. A sala aqui, ela já tá organizada. Porque todo dia antes de dormir, eu e meu marido, quem for o último a deitar, né? Já deixa ela assim, toda organizadinha pro próximo dia já facilitar a nossa vida. Então, ela tá toda organizada. Aí, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou ligar o aspirador pra aspirar aqui o chão também. Vou passar um paninho aqui na mesa, ó. Aqui eu tenho aquela misturinha que eu já mostrei pra vocês. É álcool, água e detergente neutro, tá? Eu faço a misturinha pra poder limpar os móveis, limpar tudo. Portas de vidro, limpo tudo. Aí, eu vou passar um paninho aqui. Tem umas coisinhas ali em cima, ó. Já vou dar uma organizadinha também. Enquanto isso, o aspirador vai aspirando. E depois, a cozinha lá não tá muito bagunçada, não, gente. Vou mostrar pra vocês. A gente já vai comendo. Aí, já cada um já pega a sua louça e coloca lá na lava-louças. A gente evita colocar ali na pia. Então, tá meio que organizado. Primeiro, eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Já vou ligar nosso amigo aqui, ó, pra ir trabalhando. Enquanto ele aspira, eu vou cuidando aqui. Thank you.
Meninas, a minha pedra aqui da cozinha, essa pedra branca, ela chama Prime. Aí essa pedra que chama Prime, ela tem várias cores. Eu escolhi na branca, tá? Mas tem cinza, tem várias outras cores. E eu gosto muito dela. Muitas meninas perguntaram se eu me arrependi, se ela mancha com muita facilidade. Gente, na verdade, qualquer pedra, elas mancham com facilidade. Você tem que ter cuidado. Aqui em casa, a gente já aprendeu. Derramou qualquer coisa, a gente já limpa na hora. E eu mostrei aqui pra vocês, eu borrifei um pouquinho da misturinha. E também coloquei na bucha um pouquinho de multiuso cremoso. Tem da marca Cif, tem da marca IP, várias marcas. Aí você coloca, se você tiver pedra branca. Gente, deixa bem limpinho, não tem erro. Aqui no meu fogão, tô só passando um paninho que não tá tão sujo. Mas eu gosto de lavar ele também com detergente. Detergente, a buchinha esfrega, fica bem limpinho. Como não tá muito sujo, tô só passando um paninho pra manter a limpeza. Gente, eu vou usar esse multiuso aqui, passar na pedra. Foi ele que eu usei lá do outro lado também. Eu gosto dele porque ele deixa a pedra branquinha e deixa também a cuba brilhando, é muito bom. Cozinha limpinha, gente, ó. A cuba, como fica brilhando. Eu lavo o paninho, ponho aqui pra secar, pra não ficar com cheiro ruim, depois eu guardo, ó. Ficou bem limpinho aqui, limpei tudo. Ai, gente, é tão bom quando tá assim, tudo limpinho e organizado, né? Não é faxina, gente. É organização mesmo pra colocar a casa em ordem e manter ela sempre limpa. Aqui na sala, ó, tá tudo limpinho, graças a Deus. Agora eu vou dar uma finalizada ali na minha sacada, ó, como ela tá suja. Até tirei as coisas daqui porque choveu ontem. Aí eu vou dar uma limpadinha aqui passando um mop. Só pra manter limpo e colocar as coisas de volta no lugar. Minha gente, antes de lavar a sacada, eu tive que fazer uma pausa, ó, pra fazer um almoço. Acabei de fazer um purêzinho de batata aqui. Uma tilápia ali, cortadinha em pedacinho, grelhada. E aqui, ó, tá saindo um arroz fresquinho, gente. Ai, derrubei água no fogão. Então, preparei o almoço, agora eu vou fazer o quê? Eu vou almoçar. Eu desliguei esse peixe aqui que também já tá bom. Eu vou almoçar, aí depois do almoço, ó, meu celular até acabou a bateria, por isso que eu não gravei gravando, não gravei fazendo o almoço pra vocês, porque tinha acabado a bateria. Mas o almoço tá prontinho, ó, aqui a sacada tá aqui do mesmo jeito, gente, ó a sujeira que tá. Toda suja, eu vou almoçar, aí depois do almoço já tô com o mop aqui, ó. Eu passo o mop rapidinho nela, mas primeiro eu quero comer, que eu tô com fome. Aí depois do almoço, eu limpo ela, tomo um banho pra poder sair. Ok,
Bom, pessoal, dei uma limpadinha aqui, ó. Tudo limpinho. Eu ia colocar as coisas aqui de volta. O tapete, a outra cadeira e tudo, gente. Só que olha só. Acho que já vai chover. Então, eu vou deixar sem mesmo. Depois, quando dá uma melhoradinha no tempo, eu coloco de volta meu tapete, a outra cadeira, pra gente poder aproveitar aqui. Porque com a chuva nem dá, né, gente? Mas limpei, ó, como tá o céu. Com certeza vai chover. Mas tudo limpinho, finalizado. Na cozinha também, pós-almoço, já deu uma ajeitadinha. Vou mostrar pra vocês, tá tudo bem limpinho. Cozinha também, agora pós-almoço, tá tudo limpinho. Já tirei as panelas, guardei comida. Só tem um feijão aqui, ó, porque ele tá quente. Vou esperar ele esfriar um pouquinho pra poder guardar. Passei de novo um paninho ali no fogão, ó, tá tudo limpinho. Casinha toda em ordem. Agora tomar um banho e levar a pequena pra aula de inglês. Pronto, meus amores, tomei um banho, ó, já me troquei aqui. Prontinha, vou calçar um tênis branco pra poder finalizar o look aqui. E tô pronta pra poder sair, levar a pequena no inglês. E bom, meus amores, eu vou então finalizar nosso vídeo por aqui hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Deixa aquele like, comenta aqui pra mim o que você achou desse vídeo, tá? E compartilha também com as amigas. Bora fazer o nosso vídeo chegar aí na casa de mais mulheres, para que elas possam se animar, colocar a mão na massa e cuidar aí do seu lar, da sua casinha. Falei pra vocês, estou aqui pronta, já estou de saída. Um grande beijo para vocês e até o meu próximo vídeo.